A segunda geração do Mercedes-AMG GT Coupé é o novo modelo topo de linha da linha Mercedes-AMG. Combina características de condução altamente dinâmicas com maior adequação ao uso diário. Componentes de alta tecnologia, como a suspensão AMG Active Ride Control com estabilização de rotação semi-ativa, eixo traseiro direcional de série e aerodinâmica ativa aprimoram o perfil de condução ativa. O Coupé desportivo também sai pela primeira vez para a estrada com a tração integral totalmente variável AMG Performance 4 Matic+. Combinado com o motor biturbo V8 AMG de 4,0 litros, resulta numa experiência de condução do mais alto nível. A arquitetura exclusiva do carro esportivo AMG, com uma elaborada estrutura de carroceria de alumínio composto, permite que o carro seja configurado como um carro de 2+2 lugares. Para um automóvel desportivo desta classe, isso significa um interior muito generoso para os passageiros e muito espaço para bagagem. Sendo a quinta série de modelos independentes depois do SLS, a primeira geração do GT de 2 portas, GT Coupé de 4 portas e SL. O novo Mercedes-AMG GT Coupé demonstra mais uma vez o elevado conhecimento tecnológico da equipe de desenvolvimento de Affalterbach. O veículo estará disponível como AMG GT 63 4 Matic+ Coupé com 585 cavalos de potência em outubro de 2023, e como AMG GT 55 4 Matic+ Coupé com 476 cavalos de potência em julho de 2024. No lançamento no mercado, o novo AMG GT Coupé será lançado com 2 níveis de desempenho do motor AMG V8 biturbo de 4,0 litros. Os motores são montados inteiramente à mão, de acordo com o princípio um homem, o motor nas instalações da empresa em Affalterbach. No modelo topo de gama GT 63 4 Matic+, o motor tem uma potência de 585 cavalos, e um torque máximo de 800 Nm em uma ampla faixa de rotação do motor de 2.500 a 4.500 rotações por minuto. A aceleração de 0 a 100 km por hora leva apenas 3,2 segundos, com velocidade máxima de 315 km por hora. No GT 55 4 Matic+, o motor V8 tem 476 cavalos de potência e 700 Nm de torque máximo. O carro vai de 0 a 100 km por hora em 3,9 segundos, com velocidade máxima de 295 km por hora. Neste vídeo você pode ver o AMG GT 63 4 Matic+ com 585 cavalos finalizado na cor Manufantur Patagonia Red. Fonte: Mercedes-AMG.